Jéssica publicou fotos mostrando as marcas das agressões, hematomas em várias partes do corpo. A jovem de 27 anos conta que estava com o um ex-namorado há pouco tempo cerca de cinco meses. A primeira agressão aconteceu no início de junho, durante uma viagem ao Rio de Janeiro. E a gente foi para a praia, aí quando chegou no hotel que ocorreu a agressão, né? Aí ele me deu um chute no braço, que ele, igual nas primeiras fotos aí. E aí para não acertar no rosto eu pus o braço e aí machucou, né? Com medo, ela não denunciou o então namorado durante a viagem. De volta a Jaraguá, Jéssica teria sido agredida mais uma vez. Imagens de circuito de segurança da rua onde ela mora mostra o carro passando. Logo depois, ela aparece a pé. A agressão teria acontecido dentro do carro. Saiu da casa dele a gente veio discutindo até na porta de casa aí chegou aqui na porta de casa que me deu mu de novo né aí me deu mu aí desceu do carro deu abriu a porta puxou pelos cabelos tirou eu fora do carro né aí ele bateu no meu rosto de novo aí começou a sangrar aí ele pegou e saiu deixou no meio da rua igual tá na filmagem aí Jéssica registrou dois boletins de ocorrência na Polícia Civil o ex-namorado é um personal trainer conhecido na cidade de Jaraguá depois que a polícia foi acionada, Jéssica conseguiu uma medida protetiva contra o ex-namorado. Ele não procurou ela mais, nem para pagar dívidas que teria feito com a empresária. Entre empréstimos, cartões de crédito e financiamento, seriam mais de 50 mil reais. Juntando cartão, financiamento e dinheiro que eu emprestei para ele, ficou 56 mil reais. Jéssica faz parte de uma estatística sombria em Goiás. Por dia, 29 mulheres são agredidas no estado. Foram cerca de 5.200 ocorrências no primeiro semestre. Ela decidiu expor a história para encorajar outras mulheres que passam pela mesma situação. as mulheres vê, né, o tipo de pessoa que ele é, porque, como ele é personal de uma academia muito conhecida aqui na cidade, aí, tipo assim, ele tem muito cliente aqui, né? Então, a maioria, a metade das clientes dele é tudo mulher. Então, eu queria mostrar para elas, né? O tipo de homem que ele é, o tipo de pessoa que ele é, né?